E aí pessoal, bom dia. Cadum, qual é o seu mundo? Meu mundo é esse aqui hoje, ó. Dia 15 de março de 24. Procurando o reduto aqui do meu crocodilo jacaré. Tá um socó aqui, ó. Vou chegar lá. Vai voar. Coisa linda. Tô chegando. Olha ele aqui, ó. Tá escondido. Coisa linda. Oi, meu amigo. Tá aqui, ó, tomando sol, tá meio escondido aqui na vegetação, né? É isso aí, o meio ambiente dele tá meio antropizado. Muita matéria orgânica, né? Mas ele tá aqui, ó. Vamos. Que bom que eu vim te ver. Preservação, meu jacaré. O nosso, solto, né? Tem que cuidar dele, mas tá vivo, ó. Beleza, meu amigo? Ainda bem que você tá aqui. Tá escondido, como eu recomendo. Entendeu? E é isso. E aqui tá o Cadum, né? Que não podia faltar, para não dizer só cuide de pássaros. Cuide de jacaré também, né? É isso. Vou terminar nele aqui, ó. Fica com Deus, meu amigo. Fui!